Está Double Stardust, a sério. Sabia. Na luxo. Porquê que há pessoal a caçar o Articuno? Não sei, porque é um lendário, Não é sei lá. isso, mas... Também, mas é para coleção. Nem tudo é competitivo. Ok. Perdemos uma ronda. Oh, mano, dá um morro, mano! Acho que isso foi um ace. Tenho a impressão que isso foi um ace. À pala do River, mas foi um ace na mesma. Não importa. Olha para este bullshit. Olha para este noob. GG.